primeiro, esse é um evento do Brasil, de todos os brasileiros. Quem fizer qualquer tipo de manifestação contrária ao evento, está jogando contra o Brasil, contra os brasileiros e contra si mesmo. Eu penso que as pessoas vão refletir e, que pese o anúncio ter acontecido, eu tenho dúvida se o fato acontecerá. E se acontecer, cada um se prepare para arcar, sob o ponto de vista político, sob o ponto de vista da sua consciência, sob o ponto de vista do seu compromisso com os brasileiros de hoje e de amanhã, por esse gesto. Nós todos temos que ser responsáveis por construir o Brasil, ou por reconstruir o Brasil, recolocar o Brasil entre os países que possam ser referência mundial para quem busca fazer investimentos, para quem busca lazer, enfim. O Brasil quer e vai se inserir, sim, no mapa, no conjunto dos países mais importantes do mundo. Os tucanos reclamaram ontem de frouxidão no comando da economia, frouxidão nas palavras deles. O governo está sacrificando o ajuste fiscal por não ter apoio suficiente no Congresso? É absolutamente inverdade. Não há nenhum sacrifício. O governo manteve a sua meta. Nós teremos o crescimento das despesas rigorosamente observando o que foi a inflação do ano anterior. Não há flexibilização nenhuma, nem para o governo federal, nem para os estados. Mas para o STF tem, né? Em cada estado que tenha a sua Assembleia Legislativa dentro do teto fixado no acordo que foi feito com a União, eles, óbvio que eles têm liberdade de agir, mas o teto está fixado no acordo com a União. Flexibilização, o senhor avalia que não tava esperando. Presidente afastada de Rousseff consiga reverter esse processo? Veja, eu, por óbvio que eu tenho todo o respeito com quem pense diferente, com quem trabalhe de forma diferente. Eu conheço bastante o Congresso Nacional, eu tenho ouvido e visto muitas manifestações no sentido de que deverá sim ser confirmado o afastamento. Mas quem vai decidir são os senhores senadores, é o Senado da República. E na hora certa eles dirão aquilo que eu penso que a sociedade brasileira gostaria, ministro, que eles dissessem. Ministro, por gentileza, o senhor foi surpreendido com o que aconteceu ontem lá na CCJ com relação à aprovação do aumento dos magistrados do Supremo Tribunal Federal? O governo apoia, vai referendar? O que que acha no momento de ajuste fiscal? Primeiro, nós temos que admitir que a República tem poder legislativo, poder executivo e poder judiciário. E os atos do poder legislativo, eles são controlados pelo regimento interno das casas e lá tem uma tramitação. O governo não vai estar se preocupando ou interferindo com atos que ocorram nas comissões do Congresso, e o Congresso tem liberdade absoluta para tomar as suas posições. De outra parte, o governo, no momento que for chamado a opinar ou não sobre o tema, manifestar-se-á. Mas isso afeta as contas. Na tua imaginação, a hipótese afeta. Na minha, não. Por enquanto, se trata do C. E o C não, ainda não é materializado. Ministro, sobre a Olimpíada, o presidente interino teme, vai... Veja, eu vou lembrar do Nelson Rodrigues, no Maracanã, diz que a gente vai até minuto de silêncio. Portanto, nós estamos preparados para, se for o caso, ouvir a manifestação democrática, livre e aberta dos brasileiros que lá acorrerem. Não há, de parte do governo, nenhuma temeridade e mais, nenhuma contrariedade à livre manifestação. Nós temos que conviver com a sociedade brasileira como ela é. Se nós quisermos promover algum tipo de transformação para melhor, nós temos que conhecer naquilo que nós devemos melhorar. Algum constrangimento em presidente receber como presidente em exercício e chefe de Estado amanhã, ministro? Absolutamente nenhum. A Constituição da República diz que, nos impedimentos do presidente da República, assume o vice e que passa a ser presidente. Portanto, ele está no pleno exercício da presidência, em que pese haver a interinidade pelo afastamento da presidente titular. Para aproximar o PSDB do governo, ministro? Alguma coisa para aproximar o PSDB do governo vai ser feito? Eu não vou dar exclusividade, mas vou responder mais uma. Sim, o PSDB está próximo do governo. O PSDB é governo. O PSDB tem ministério importantíssimo, que está o mais importante na vida das cidades brasileiras, tem a liderança
do governo no Senado, que é uma das posições mais privilegiadas do seu ponto de vista político. Portanto, o PSDB é governo. E a pergunta que não foi feita, eu respondo. Mas alguém pode, quem sabe, questionar algum tipo de ação do governo? Claro! Nós não temos nenhum compromisso com o erro, absolutamente nenhum, se em determinado momento o presidente Michel entender que deva ser mudada alguma posição, certamente ele mudará. Por enquanto, não há mudança nenhuma no que tange ao teto sem nenhuma condição e a cobrar dos estados o teto sem nenhuma condição. Só o teto, né? Terminou? Tá bom? Tá bom? Obrigado. Obrigada, vocês são muito gentis.